E seja muito bem-vindo a San Francisco, uma das principais cidades norte-americanas que eu vou mostrar pra você no vídeo de hoje. A cidade das ladeiras imensas, dos bondinhos dos filmes, da Golden Gate Bridge. Terra de gente feliz, essa é São Francisco. O que fazer em São Francisco? Onde comer? Quais as melhores vistas da cidade? Bares, rooftops, tudo isso no vídeo de hoje. Então já se inscreva, deixa o seu like, que isso é muito importante. Muita gente abre o vídeo, tem que deixar o like, isso é uma obrigação sua de cidadão viajante dessa comunidade, tá bom? Então tá bom, bora rodar essa vinheta, Thaís! São Francisco é uma das cidades mais famosas dos Estados Unidos e fica bem na costa oeste, do lado oposto de Nova York, da Flórida. Olha só esse mapa para você entender melhor. A população de São Francisco é de 900 mil habitantes e ela fica na Califórnia, que é um dos 50 estados que fazem parte dos Estados Unidos da América. Aqui tem várias cidades grandes e famosas, como Los Angeles, que é a principal e maior cidade aqui da Califórnia. Vou passar por lá e vai ter vídeo de LA aqui no canal também. E tem muita coisa para você explorar no estado da Califórnia. Sem contar que fica do ladinho de Nevada, onde temos Las Vegas, uma cidade que também vai ter vídeo no canal. E a cidade de São Francisco, ela começou em 1776, mas só foi bombar mesmo a partir de 1848, quando descobriram ouro na região. Pra você ter uma ideia, em 1848 haviam só 1000 pessoas morando em São Francisco, mas em 1849 já eram 25 mil pessoas. A população não parava de crescer. E esse fenômeno foi chamado de Golden Rush, a corrida do ouro. A Califórnia só foi adicionada aos Estados Unidos da América depois da Mexican American War, que foi uma guerra, meu filho, que rolou muita guerra por aqui, e essa foi uma delas. Depois eu explico em um outro vídeo como que isso aconteceu. Atrás de mim a gente tem o maior cartão postal de São Francisco, que é a Golden Gate Bridge. Muita gente estranha o fato do nome da ponte ser Golden Gate, afinal ela é uma ponte vermelha. Só que na real ela tem esse nome porque Golden Gate era a passagem dourada que vários navios utilizavam para chegar aqui na Baía de São Francisco. E aí, depois do terremoto que aconteceu em 1906, onde eles tiveram que reconstruir toda a cidade de São Francisco, eles falaram: vamos refazer uma ponte que ligue São Francisco aos arredores, afinal aqui é uma península, e vamos dar o nome de Golden Gate Bridge, em homenagem a Golden Gate, a passagem que as embarcações utilizavam para chegar aqui. Levaram 4 anos para construir essa ponte imensa, e hoje no mundo você vai encontrar duas pontes bem parecidas, uma delas no Brasil, a ponte Ercílio Luz, que está lá em Florianópolis, e a ponte 25 de Abril em Lisboa. Ela tem hoje 2.737 metros de comprimento e uma largura de 27 metros, recebendo mais de 100 mil carros por dia. É muito carro. Porém, essa ponte tem um fato um pouco trágico. Mais de 1.500 pessoas por ano pulam daqui, e ela é considerada o lugar do mundo onde mais acontecem suicídios. Se você em algum momento não tiver legal, menino, peça ajuda pra alguém, tá bom? A gente acabou de passar pelo Setembro Amarelo e eu quero lembrar você que você é um ser humano incrível do jeitinho que você é, hein, meu filho? Lembre-se, sentiu mal, não tá legal, peça ajuda a alguém. Você sabe o que eu tô falando. E pra você atravessar a ponte, você paga um pedágio de mais ou menos uns 4 dólares e 50. Sim, menino, vai fazer 100 anos que fizeram a ponte, até hoje cobra um pedágio. Opa! Sorry! Dreams of the past and the memory of you just come running by. E bem aqui onde eu tô, no Fort Point, foi onde em 1775 São Francisco começaria. O primeiro navio ancoraria aqui em 5 de agosto desse ano, e desde então criariam um forte para proteger a região. Toda essa área da Califórnia, ela tem uma grande influência espanhola. Se você reparar comigo, a gente tem, por exemplo, San Francisco, Los Angeles, San Diego, assim como vários outros estados norte-americanos, como Novo México, Texas, até mesmo Arizona. Se você passear por essa região dos Estados Unidos, você vai ver que vários estados têm nomes em espanhol. Isso por causa da influência dos espanhóis alguns séculos atrás, quando eles vieram colonizar essa região. Hoje aqui é só um museu onde você pode entrar e conhecer um pouquinho mais da história de São Francisco. Esse lugar tinha uma localização super estratégica, tanto que hoje, na frente dele, a gente tem a Golden Gate Bridge. Hoje o local funciona apenas como museu, mas se você tiver um tempinho, entra. Lá você vai ver canhões, tem tour guiado, e dá pra conhecer e entender um pouco mais da história de São Francisco. Então, eu fazendo é windsurf ali, gente, olha isso. Thaís, dá um zoom ali, gente, louco, nesse frio, nessa água. Olha lá, ó. E aqui é o Catraz. Menino, que vida louca. To be cool, even wear that shirt you wanted to, my friends.
Essa aqui é a Lombard Street, considerada a rua mais torta do mundo. Era pra ser só mais uma ladeira em São Francisco, mas o proprietário Carl Henry decidiu que em 1922 ele iria inovar. E para facilitar o tráfego de automóveis e também melhorar os 27 graus de inclinação, ele criou várias curvinhas e esse projeto maravilhoso de paisagismo quando você vai descendo. Que dá vontade de subir só para descer e ter a experiência. Vou fazer isso agora. E sim, eu decidi descer a pé essa rua aqui pra me aventurar. Ela é muito bonita. Todo o projeto de paisagismo que eles fizeram é exatamente pra que quando as pessoas estivessem dirigindo e descendo a rua, elas tivessem uma boa experiência. Estevam tá meio borocochô, né? Tá. Tá meio caída aí. Faltou uma regada. Sabe o que essa rua aqui me lembra demais? A Rua Torta de Gramado. Fala aqui pra mim, tu já foi pra Gramado? Olha um take meu na Rua Torta de Gramado. Tá vendo? Tá vendo? Fala se não lembra. Lembra, sei que lembra. Não lembra? Comenta aí pra eu saber. Lindo, gente. É uma rua torta, tá? Cheio de gente que para aqui pra tirar uma foto. É só uma rua torta. Agora eu quero ir pra outro lugar, que é o Painted Ladies. Um ponto turístico que ficou muito famoso. Elas aparecem em séries, em filmes, em vários lugares. E principalmente por causa de um livro escrito nos anos 70. Do final do século 19 até o comecinho do século 20, foram construídas quase 50 mil casas no estilo vitoriano e eduardiano. E qual a diferença desse estilo? Vou te explicar. A Rainha Vitória, ela foi uma rainha super famosa e poderosa lá no Reino Unido. Mas aí ela acabou falecendo em 1901. E aí entrou o rei Edward. Por isso que o estilo mudou de vitoriano para eduardiano. Então o estilo, que era em homenagem à rainha Vitória, passou a ser em homenagem ao rei Edward. E na verdade, apesar de terem esse estilo arquitetônico há muito tempo, elas nem sempre foram coloridas assim. Depois do terremoto e do incêndio que destruiu boa parte de São Francisco, poucas casas no estilo vitoriano sobraram. E algumas delas foram repintadas depois da Primeira e da Segunda Guerra Mundiais. Por que isso aconteceu? Porque durante a guerra, a tinta usada para pintar essas casas era uma tinta borocochô, era uma tinta chororô. E aí nos anos 60, começou aquele movimento aqui na Califórnia de cores, de hippies, de artistas. E a ideia desse movimento colorista era pintar as casas no estilo vitoriano ou eduardiano de 3 ou 4 cores que realçassem a sua real beleza, porque a madeira e as cores que elas tinham antes não era muito bonita, não favorecia. E hoje é uma coisa linda, tanto que várias séries e filmes colocam essas casas para ilustrar as suas cenas. E apesar de terem várias casas nesse estilo aqui em São Francisco, as mais famosas são essas, que vão do número 710 ao número 720 aqui dessa rua na frente do Alamo Square. E aí quando você vier pra cá, que eu sei que você vai vir, porque um dia tu vai vir aqui pra São Francisco, eu tenho certeza disso, tu suba aqui no Alamo Square, você vai subindo, que você vai ver o realce do antigo com o novo. Então a gente consegue ver as Painted Ladies, que são essas famosas 7 casinhas, e atrás a moderna São Francisco. Evito aí como ir do aeroporto para o seu hotel aqui em São Francisco. A galerinha deu na gringa, dá uma lua aqui, meu amigo. Rodrigo me buscou no aeroporto, eles têm um serviço de transfer muito legal. Eu quero compartilhar com vocês porque eu já consegui um descontinho com o Rodrigo aqui, que todo seguidor meu vai ter 10% de desconto. Né, Rodrigo? É só falar que viu aqui no canal, falou assim, Rodrigo, eu vim aqui, passeio, transfer aqui em São Francisco, Las Vegas, que eu também tô indo depois daqui, Los Angeles, vários lugares. Exato, só pedir o Media Kit, você vai receber o Media Kit aí no seu telefone, no seu e-mail. Vai olhar pra ele e vai imaginar aqueles passeios, aquele serviço com 10% de desconto. Tudo com desconto para os viajantes. E o que eu acho muito bacana de fazer um transfer em alguns lugares é o conforto, a comodidade, a tranquilidade, né? Quando você chega numa cidade que você não conhece, em outro idioma, às vezes foi um voo longo, por exemplo. Imagina, eu saí de São Paulo, fui pra Houston, aí eu perdi meu voo, aí eu peguei um outro voo, vim aqui pra São Francisco, eu demorei quase 24 horas pra chegar. Na hora que eu cheguei e ver aqui, eu falei, graças a Deus, gente, que eu não tenho que me preocupar em pegar táxi, sem explicar nada, nem chamar Uber, assim, é um conforto a mais que você tem, sabe? Eu acho que esse é o ponto positivo de você ter um transfer em alguns lugares. Então, quando eu cheguei aqui, foi uma coisa muito bacana. Além de vários passeios, ele me ajudou muito a fazer todo esse conteúdo, a fazer todo esse city tour por aqui. E eles têm vários passeios, pro Vale do Silício, pra Parque Nacional, pro Lake Tahoe, é muito bacana. Eu ainda vou voltar pra cá pra fazer mais passeio com eles. E onde
onde se hospedar em São Francisco? Se você vier pra cá, existem dois locais bem famosos que o pessoal costuma ficar. Um deles é o Fisherman's Wharf e o outro é aqui onde eu tô, na Union Square. Apesar de eu estar aqui na Union Square agora, eu fiquei duas noites na Fisherman's Wharf, num hotel chamado Rio. Eu não gostei muito da minha experiência. Olha só, vou mostrar pra vocês como é que era o meu quarto. Era um quarto até que ok, o quarto não era ruim, mas ele ficava de frente pra rua. E aí na janela ficava uma gritaria à noite. Parecia que tinha gente fumando e gritando dentro do meu quarto. Eu fiquei lá só duas noites e resolvi sair de lá. O bom do Fisherman's Wharf é que é uma área perto dos piers. Então tem lá o Pier 39, com muita coisa pra você fazer. Mas a Union Square é no coração aqui de São Francisco. Então tem muita coisa pra você fazer, não só de dia, como de noite. O Fisherman's Wharf, à noite, é morta a região. Aí eu troquei de quarto. Esse aqui é meu quarto novo de hotel. Esse hotel aqui chama-se Galeria Park Hotel. Ele é um hotel boutique da rede Hyatt. Então, uma coisa boa de hotéis boutiques é que você consegue ter um atendimento bom e eles costumam ter um jeitinho todo gostoso, você se sente mais em casa. Eu gostei bastante, tô no quinto andar também, então eu não tô na rua. No outro hotel que eu tava no térreo. Então, era buzinada, era gente andando, brigando, gritando, tá uma loucura. Ó, assim que a gente chega no quarto, tem essa pia aqui. Aí aqui tem um armário, ó. O quarto é bem espaçoso, com ferro e tal. Aqui um espelho de corpo todo. Uma cafeteirinha que eu já usei. Uma área pra trabalhar. Aqui a cama. É uma cama de casal, não é uma cama tão grande, não. Um sofazinho. Pá, pá, pá. TV. Vamos ver o que tem aqui. Cofre. Minibar. E aqui o banheiro. Isso aqui pra mim é algo que faz muita diferença. Eles amam nos Estados Unidos aquelas cortinas que grudam, sabe? Colocar no box, aquela cortina de plástico, aí você vai tomar ela gruda no corpo. Então, os hotéis aqui que tem blindex, que tem esse box de vidro, eu acho que é um grande diferencial nos Estados Unidos. E por incrível que pareça, eu consegui um preço melhor nesse hotel do que no outro hotel que eu tava. Saiu pouco menos de $200 cada noite que eu vou ficar aqui, e no outro hotel eu tava pagando uns 200 e pouquinho por noite. E é muito importante que você saiba que hospedagem em São Francisco é muito caro. Eu achei que é mais caro que Nova York, que já é um local caro. Achar uma hospedagem boa por um preço justo aqui é bem difícil. Algumas dicas que eu dou pra você é tentar reservar o seu hotel com pontos ou então usar alguns programas de fidelidade, como por exemplo o Genius do Booking, que pode te dar 10, 15% de desconto nas reservas. Aplicativos como Hotels Tonight, onde você consegue uma noite antes, assim, em cima da hora, conseguir boas tarifas de hospedagem, ou até mesmo se beneficiar de hotéis de grandes redes, como o Hotel Hilton, que tem o Hilton Honors. Você pode juntar pontos, trocar por diárias. A cada 4 ou 5 diárias você ganha uma também, dependendo do seu status. Eu falo muito disso no nosso grupo do Telegram. Por sinal, se você não faz parte da nossa comunidade do Telegram, do grupo Papo de Viagem, é uma comunidade onde você tem uma assinatura mensal ou anual, e lá a gente tá sempre tirando as dúvidas dos viajantes e ajudando com materiais didáticos exclusivos para você viajar muito mais e melhor. Afinal, conhecimento é tudo. Vou deixar aqui o link do nosso grupo do Telegram na descrição desse vídeo. Ah, San Francisco, que dia zoado! Mas isso aqui é muito comum por aqui. Na verdade, o clima em São Francisco, meu filho, você vai ter que entender que raramente você vai pegar um dia de sol, um dia de verão. Eu tô em setembro, falam que setembro é uma das melhores épocas pra você vir pra cá, porque de fato não existe um verãozão em São Francisco, diferente de LA ou de São Diego, de outras cidades aqui da Califórnia. Esse lugar onde eu tô é o famoso Pier 39. Esse dos piers da cidade, ele é o mais famoso, ficou mais conhecido, porque ele foi feito propositalmente para ser um destino turístico, para as pessoas virem, curtirem, andarem de barco, comerem em restaurantes, tomarem alguns drinks. Além dos turistas também, vários locais vêm viver a vida por aqui. O pessoal vem correr, vem passear, vem bater perna. Aqui do lado também é onde vai sair o barco para ir para Alcatraz. Sim, a gente vai ter um vídeo especial sobre Alcatraz, essa prisão de segurança máxima aqui da Califórnia. Menino, olha, e aqui tem muita gaivota, você tem que ficar de olho pra elas não te atacar. Ai, ai, essa aqui tá com fome, pegou um pão inteiro, menino. Pegou um pão inteiro a gaivota. Agora eu cheguei no coração da Fisherman's Wharf. Esse lugar aqui tem esse nome por causa dos vários pescadores da região. Você vai encontrar muitos lugares para comer caranguejos, clam chowder, que é aquela sopinha de ostras. Essa é uma das áreas turísticas mais movimentadas de São Francisco. Fica na margem norte e daqui a gente consegue ver Alcatraz, fora os vários ótimos restaurantes que tem por aqui. E um deles é onde a gente vai tomar café da manhã, que é o Boldin. Essa aqui é uma padaria super famosa, onde muita gente vem porque os pães
homens são os mais loucos que você já viu na sua vida. Olha só o que a gente pediu. Eu tava doido pra comer isso aqui, ó. Grilled cheese sandwich, que é uma coisa que é muito boa, que eu acho muito gostoso. Tem umas coisas que eu sinto falta nos Estados Unidos, são as comidas. Tem umas coisas imensas. Eu não ia poder morar aqui não, meu filho, que eu acho que ia acordar, só ia pensar no alimento. Eles têm isso aqui, que é muito famoso, que é uma das coisas principais aqui. Eu acho que o mais famoso é o do clam chowder, né? Que é uma sopa de ostra que eles têm no pãozinho. A que eu pedi é de chili com cheddar. Então é feijão com cheddar. Vem nesse pãozinho quentinho. Como São Francisco costuma ter esse clima meio frio, é uma boa pedida. Esse combo aqui, paguei R$14,90. Que foi essa sopa com o pão dentro, mais o grilled cheese, que é esse sanduíche, meio sanduíche, e o café preto. Lembrando que na Califórnia, a gente paga 9% de taxa pra tudo. Então, se você for comprar um alimento, se você for, por exemplo, fazer uma compra no shopping, além do preço que você vê, você vai pagar as taxas. Isso varia de estado para estado nos Estados Unidos. Na Flórida é 6% e pouco, aqui é 9%. Nevada, Las Vegas é 8% e pouco. Então cada um varia um pouquinho. Tenha sempre isso em mente quando for planejar os seus gastos, que temos os impostos, que não vemos. Vem só na notinha no final. E esse lugar aqui é imenso. Quando você vier no Pier 39, você venha com tempo, venha com calma, pegue um café, um sorvetinho, porque aqui o que não falta é coisa pra fazer, restaurante bonitinho pra você comer, tem até aqui o carrossel pra você curtir. Mas sem dúvidas, uma das coisas que mais vai chamar a sua atenção é quando você chegar ao final do Pier 39 e dar de cara com a prisão de segurança máxima de Alcatraz. Ah, vai ter um... Já falei que vai ter um vídeo sobre isso no canal. Corra lá assistir. E tu também pode vir aqui apreciar os leões marinhos que vêm tomar um belo banho de sol. Aqui, menino, tem muito tubarão branco. Então ninguém vai pro mar aqui em São Francisco, né? Ninguém vem curtir uma praia. Ninguém vai se jogar na água. Por quê? Como tem muito leão marinho, que é um alimento que o tubarão branco adora, você não vai querer nadar nesse mar cheio de tubarão branco. Fora que aqui tá sempre frio e a água é bem gelada. Mas uma coisa que o pessoal adora fazer em São Francisco, as pessoas são muito de boa, assim, bem chill, bem legal por aqui, é curtir a vida, apreciar, bater uma perna. Então muita gente vem aqui, ó, sentado, olhando os leões marinhos, ó, pra pegar no solzinho deles, curtirem o dia. Did you pack the flashlight, the blanket and the mat? It's a real adventure, the trail you're looking at. Eu não ia deixar de comer aqui no Pier 39, né? Tem um restaurante assim que você chega no Pier 39, ele chama-se Wipeout. Ninguém me recomendou, só achei a vibe legal, peguei, entrei, sentei. Thank you. Minha aguinha. Estados Unidos é o país do mundo que eles mais usam canudo. Tenta evitar. Pedi uma saladinha aqui, uma taco salad. Me custou $17. A água e a cervejinha. Lembrando que no final tem a gorjeta, tem as tardes, então o almoço aqui, uma salada vai ser uns $30. Quem converte, já sabe, né? E do ladinho do meu hotel, a gente tem o coração de São Francisco, a Union Square. Essa aqui é uma praça que até 1850 não existia, era uma grande duna de areia. Aí o primeiro prefeito aqui da cidade pensou, poxa, por que a gente não cria um espaço público legal? Olha só, hoje rola música, hoje as pessoas se encontram, hoje tem várias lojas de departamento por aqui e se tornou um verdadeiro marco de São Francisco. E o nome Union Square aconteceu por causa dos movimentos de união que rolaram bem aqui na Guerra Civil Americana. E bem no centro dela, a gente vê esse monumento aqui, que em 1903 foi feito para comemorar a vitória da batalha, foi feito esse monumento com a Nike, que é a deusa grega da vitória, ou Nike. E após ter me hospedado no Fisherman's Wharf e aqui na Union Square, eu posso te garantir, viajante, na minha opinião, isso aqui é o melhor lugar para você se hospedar em São Francisco. Primeiro que tem vários cafés, lojas, restaurantes e entretenimento, tanto de dia quanto de noite. E aí se você quiser ter uma vista incrível da Union Square, é só você subir aqui no 8º andar da Cheesecake Factory. Pode tomar um drink, comer alguma coisa e apreciar essa vista aqui, ó. E agora a gente vai conhecer a Chinatown de São Francisco. E essa aqui é hoje a maior Chinatown fora da Ásia e também a primeira de toda a América do Norte. Isso aconteceu por causa da Era do Ouro. Quando aconteceu o Golden Rush, aqui que descobriram muito ouro, vários chineses vieram na esperança de ficar
ricos ganhar muita grana na Muita Plata minerando. Só que os americanos não queriam permitir que os chineses minerassem junto a eles. Então os chineses, que chegaram a ser 1/10 da população, 1 a cada 10 pessoas aqui em São Francisco era chinesa. E aí os chineses que já aqui estavam pensaram, bom, vamos oferecer então serviços, alimentos, comércio para essa galera que aqui trabalha. E foi assim que começou a florescer a Chinatown. Hoje a Chinatown bomba, não só com chineses ou asiáticos, mas também com locais. E o legal é aproveitar uma parte da rua que é fechada para pedestres. Aí você pode curtir, caminhar, tomar ou comer alguma coisa. Na Chinatown também tem um lugar chamado China Live, que é uma loja que vende vários artigos chineses e orientais, e tem também um restaurante bem famoso que é o Eight Tables, do George Chen. É uns $225 o menu degustação e falam que é muito bom. Infelizmente, não vou conhecer dessa vez, mas se você gosta de uma experiência assim única, bem exaltada, dizem que aqui é show. Uma coisa muito legal para você fazer em São Francisco é se alimentar. Aqui tem uma cena gastronômica muito boa. Esse daqui, por exemplo, é o Loló, um restaurante mexicano. E o que pedimos? Começamos com essa cervejinha, que é a cerveja modelo. Um brinde, meu amigo. Essa cerveja aqui é uma cerveja bem famosa que eles tomam aqui na Califórnia, né? Tem vários lugares que a gente foi. Custou $8 a cerveja. O álcool é bem caro aqui na Califórnia, saiba disso. Tipo, uma taça de vinho vai ser uns $12, um drink é uns $13, $14. Uma cerveja, 8. Comida. Cada um desses pratos foi $13, $14 mais ou menos. Esse aqui é o prato do dia. E esse aqui são tacos especiais. Ah, eu não, velho. Ok. Thank you. Super querida aqui. Ela tava explicando pra mim que quesadilha é quando tem queijo na tortilha. E taco é quando ela é enrolada. Olha que legal, eu não sabia disso. E a apresentação dos pratos aqui é diferente, bonitinho, olha só. Olha que bonito, guacamole. Ai, gostei. Vamos provar. E o ano era 1915, quando São Francisco foi sede da exposição Panamá Pacífico. Por causa dessa exposição, construíram esse prédio aqui, ó, o Palace of Fine Arts. A ideia era fazer um palácio belíssimo para ser sede da exposição Panamá Pacífico em 1915. Só que ele ficou tão bonito, tão belo, tão maravilhoso, que a população gostou. Aí a população mandou um WhatsApp falando assim: dona prefeitura, podemos mantê-la? A dona prefeitura falou assim: podemos, querido, podemos. Criaram uma enquete no Instagram, o pessoal votou que sim, e desde 1915 esse prédio segue existindo. Claro que houveram várias reformas, houve uma reforma nos anos 60, e em 2009 também fizeram uma última reforma nele. E alguns filmes famosos, como por exemplo A Rocha, The Rock, com Nicolas Cage, Sean Connery, já foram gravados aqui. O parque hoje é aberto ao público, é uma delícia você vir aqui, por exemplo, quando o sol estiver se pondo, assim, um finzinho de tarde, bem gostoso. Aqui todo dia tá frio, tá? Porque tô no final do verão e ainda está frio. Mas alguns dias podem estar quentes. Hoje durante o dia tava meio quentinho, eu confesso. E o palácio, ele foi feito nessa arquitetura que lembra muito o quê? Colunas romanas, um panteão de propósito. A ideia quando foi feito, no comecinho do século 20, era fazer uma réplica mesmo de como se fosse uma citadelazinha romana. Lá dentro a gente vai encontrar ainda uma galeria que é paga, mas aqui fora é gratuito. Tu pode colocar seu cachorro pra brigar um com o outro, pode vir tirar foto, entendeu? Sentar na grama, pode não fazer nada. Tava aqui na minha paz, entendeu? Contando a história pra vocês do Palace of Arts. Aparecem dois viajantes falando pra eu tirar uma foto especial. Dá uma olhada onde? Aqui em São Francisco. Isso, aqui em São Francisco. Vieram fazer o quê? Eu inicialmente vim passear, só que eu adorei e fiquei. Gente, ela veio, passei e nunca mais foi vista. Vou dar aqui os dados do passaporte, documento dela. Finalmente tá elegante. Não, eu estou legal, calma. Legal. E você, meu amigo, veio fazer o quê aqui? Trabalhar, conhecer. E também nunca mais voltou. Não, mas é por isso que é maravilhoso. Esse vento que vocês devem estar ouvindo aqui no som, entendeu? No dia a dia, é muito legal. Eu vou tentar fazer uma foto bacana pra vocês conferirem depois lá no Instagram, @estevampelomundo. Estevam, não te sigo. Para de ser bobão e desperdiçar sua vida. Vai lá me seguir, vai me acompanhar. Estevam pelo Mundo, que vai ter muita foto da viagem dos Estados Unidos lá também. Olha,
Olha, cheguei na Ghirardelli agora, com uma musiquinha rolando, musiquinha bombando, entendeu? A Ghirardelli é hoje a terceira fábrica mais antiga de chocolates dos Estados Unidos. Ela pertence à Lindt, aquele grupo suíço, de chocolate suíço aqui, ó. Lindt, conhece? Claro que tu já deve ter visto isso aqui em algum lugar. E ela, desde 1852, diz que faz uma vida mais doce, uma vida melhor para os americanos. Vou entrar lá e conferir, porque dizem que o chocolate daqui, ó, é... delicinha. Ah, mas antes de eu entrar, eu queria te falar que isso aqui é um roteiro todo inteligente que eu tô fazendo, entendeu? Porque isso aqui tu pode fazer em linha reta. Então, onde eu estava, por exemplo, no Palácio das Artes, eu vim, aí eu venho pra cá, aí depois eu venho em direção ao Fisherman's Wharf, aí daqui eu vou pra lá, que tem o Ferry Build, não sei o que. É importante, quando você estiver viajando, que você monte um roteiro de forma inteligente pra economizar tempo e, consequentemente, dinheiro, né, bebês? Vamos lá, Via Hunters, toma esse chocolatinho. Se você entrar aqui, ó, por este arco, você vai ganhar um chocolatinho. Todo mundo que entra ganha um chocolatinho. E claro que você pode comprar lá também, né? Tira esse escorpião do bolso, você está na Califórnia, você vai gastar esses dólar tá barato, né? Palhaçada é essa, não, mas um chocolatinho vale a pena a gente gastar esse dólar, que eu sei que vale sim. Como não amar chocolate, aqui dá pra você ver o chocolate sendo feito, porque além de ser um café, pra você provar as iguarias da Ghirardelli, também a fábrica de chocolate deles. E não tem como você vir a São Francisco e não fazer um passeio de bondinho. Até porque aqui é o único lugar do mundo que tem o bondinho mais antigo. Desde 1873 ele tá operando de forma manual. O único lugar, a única grande cidade do planeta que não parou de operar os bondinhos de forma manual há quase 150 anos. Dá pra você ouvir os cabos passando por debaixo da terra, porque eles mantiveram a forma original, e eu vou mostrar pra vocês onde eles giram os bondes. Olha só que legal, essa aqui é a roda onde eles giram o bonde, eles literalmente giram o bonde. Ele tá olhando pra cá, depois ele vira e olha pra lá e sai. E atenção pros valores, é caro sim, é caro mesmo, R$24 um dia pra andar ilimitado. 3 dias, $36. Eu falei, real não é dólar. Não vem com real que ninguém vai aceitar. $24 um dia. $36, 3 dias. E 47. Gente, São Francisco é uma cidade cara. Mas é bem mais barato que você andar de Uber. Imagina só você ficar fazendo esse rolê de Uber. Vai sair bem mais caro. Então, assim, é uma dica economizar. Vai ficar 7 dias em São Francisco, $47. Isso aqui eu gastei em um dia, assim, ó, brincando de Uber. $47, sim. Aí eu converti, deu. Não converte. Sei, não tô ouvindo, não tô ouvindo, não tô ouvindo. Tá, você não vai andar no bonde? Tá bom, gente. Bora pegar esse bonde. Bora subir nesse bonde pra mostrar pra vocês essa experiência. Já baixei um aplicativo pra andar de cable car chamado Mooney App. Esse app é gratuito e aí eu vou pagar $8 pra uma viagem. Ah, menino, eu adorei esse passeio de bonde. Aqui tem um pier chamado Pier 45, lá tem um museu, que é o Museu da Guerra, é bem interessante. Se você tiver tempo, vale você entrar pra conferir. E enquanto eu caminho por aqui, eu queria comentar com vocês um pouquinho sobre a situação atualmente da Califórnia. A Califórnia é um estado muito legal, eu tô adorando aqui sim, muito bacana. Mas como eu compartilho tudo com vocês que eu vivo, né, que eu sinto e que acontece e que eu vejo, eu queria falar pra vocês que aqui é um lugar pra você ficar de olho. Que infelizmente, atualmente, aqui tem muitos homeless, que são as pessoas que moram nas ruas. Por causa disso, a taxa de criminalidade no estado aumentou muito. Então em alguns lugares eles quebram os vidros dos carros. Então não é bom você fazer compras e deixar sacola à mostra, mochila à mostra. É bom sim evitar algumas regiões da cidade também, que são um pouquinho mais perigosas, principalmente à noite. Claro que assim, comparado com o Brasil, viajantes, é muito seguro, tá? É que eu sei que muitos de vocês vêm pra cá. Eu já vi relatos de seguidores que falaram assim: nossa, eu fui assaltado nos Estados Unidos e ficou chocado. É que sim, você não pode dar mole, entendeu? Isso eu queria deixar claro pra vocês. Saiu do Brasil? Não foi pro céu, saiu do Brasil, você tá no planeta Terra ainda. Então tem humanos que podem te roubar. Tá bom? Então tá bom, vamos agora chegar no Pier 45. Agora a gente entrou no Museu Mecânico. Museu Mecânico, cheio de coisas antigas.
mecânicas de máquinas pra você jogar. Lembra aquela playhouse do shopping? Você colocava e você tinha um ticket, você trocava por um prêmio porcaria. Eu adorava. Você tava gastar 100 mil reais pra trocar o quê? Por uma coxinha, por um prêmio, por uma bolinha de gude. Eu adorava. E agora eu tô passando por Embarcadeiro, uma área que foi toda revitalizada em 1991. Antigamente aqui era uma área mais abandonada, tipo uma freeway assim, uma avenidona e tal. Aí fizeram um projeto joia e tem esse nome Embarcadeiro porque é onde você embarca, onde você pega os barcos. Então, por exemplo, o barco pra você ir pra Alcatraz sai daqui. E confesso que quando eu cheguei em São Francisco, eu não imaginava que eu ia me apaixonar tanto pela cidade. E essa região, ela foi toda revitalizada em 1991, seguindo um plano bonito, pra ficar uma coisa chique. Dizem até que a Embarcadeiro, ela serviu de inspiração pra quando o Rio de Janeiro revitalizou a sua área portuária. Sabe aquele Boulevard Olímpico do Rio, que eu já mostrei pra vocês no canal, quando a gente gravou Brasil 60, 60 vídeos pelo Brasil? Dizem que eles se inspiraram aqui. Será que isso é verdade? Será que isso não é? Comenta aqui pra eu saber, Elia Hunter. Bom, verdade ou não, que você tem que saber é que pegar uma bike, um patinete ou simplesmente sair caminhando por aqui é uma delícia. E aqui, além de você poder pegar várias embarcações, também tem vários restaurantes, mercadinhos, lojinhas, tu pode parar, comer alguma coisa. Estevão, você não vai comer por quê? Tá tudo fechado. Uma coisa que tu tem que saber é que aqui em São Francisco as coisas fecham muito cedo. Durante a semana, por exemplo, eu fui no shopping e ele fechou às 7 da noite. Bem diferente do que a gente costuma ver no Brasil. E eu sei que vocês adoram um rooftop. Vamos para uma dica de rooftop chamado Charmans, que fica em cima de um hotel chamado Proper Hotel. Esse rooftop é dividido em duas áreas. Tem a área interna, que é bem mais tranquilinha, já a área externa é a que eu mais gostei, que tem uma vista linda de São Francisco e também esse foguinho para você se aquecer, até porque São Francisco, meu filho, tá sempre friozinha. E se tem uma coisa americana que eu adoro fazer é comer um brunch. O dia começou, não tomei café da manhã pra poder comer o brunch, que é a junção do café da manhã com o almoço, né? Breakfast com lunch. E eu vim num lugar que muita gente me recomendou, chamado Kitchen Story. Já comecei pedindo aquele café dos exaltados, entendeu? Eu gosto, eu não gostava do café americano, mas hoje, meu filho, eu adoro, eu tomo ele purinho assim, ó. Igual água. E aí eu pedi um omelete ateniano, que é um omelete grego, né? Como se fosse o que tem na salada grega. Você sabe que tem olivas, né? Que tem azeitona, tem queijo feta, tem tomate e tal. Torrada, batatas, umas frutas. Aí eu pedi um suco também, uma pink lemonade, essa aqui. Ah, eu tô animado, porque eu adoro um brunch. É realmente muito bom. Agora os pratos aqui são muito grandes, né? O valor desse prato foi 18 dólares, do suco foi 5 dólares e do café 3,50. Depois desse brunch delicinha, não tinha como a gente não conhecer a High Street. Deu mais ou menos uns 15, 20 minutos caminhando do restaurante que eu tava até aqui. E a High Street é uma das ruas principais e mais emblemáticas de São Francisco. Afinal, foi bem aqui que o famoso movimento hippie dos anos 60 começou, que depois ganharia o mundo todo. E o tempo foi passando e o movimento foi só crescendo. E a High Street até hoje guarda uma identidade única aqui em São Francisco. E eu tenho certeza que você já deve ter ouvido falar de Jimi Hendrix, Janis Joplin, e vários outros grandes músicos e artistas que moraram por aqui. E o legal é que perpendicular à High Street tem uma outra rua também que foi palco de uma das maiores revoluções para a comunidade LGBTQIA+ do planeta. Estou falando dela, a Rua Castro. Foi aqui que nos anos 70 o famoso Harvey Milk fez história. Talvez você já tenha visto o filme dele. Se você não viu, eu recomendo que você veja, porque é um filme bem legal. Essa rua aqui, ela é legal para você passear, seja de dia ou de noite.
eu vim aqui de dia e também voltarei de noite, olha só. Diferente do que muita gente pensa, Castro não é só um lugar pra gays. Na verdade é que tem gente de todo tipo, gente descolada, famílias, héteros, gays. Pode curtir, entrar num barzinho como esse aqui, olha só, tomar um drink, dançar um pouco, se divertir. O legal é que aqui ninguém tá julgando ninguém. Comprei uma cookie aqui do lado que eu tava caminhando, postei nos stories, uma seguidora falou, passa no Hot Cookie. Compra essa cookie que é muito boa. Senhor, afasta de mim essa vontade de comer doce o tempo todo. Afasta de mim. Mentira, afasta não. Só afasta sim. E já tô aqui, meu filho, pronto pra ir pro aeroporto. Dá um alô, meu amigo. Opa. Olha só, a galera deu na gringa. Eles me buscaram lá no hotel que eu tava, o Galeria Parque Hotel, e estou indo pro aeroporto de São Francisco. É perto, tá? 20 minutos, meia horinha do meu hotel aeroporto. Mas eu tô dessa vez, eu juro, tô chegando com uma antecedência, ó. Joia pra não ter problema. Tanto meu transfer da vinda pra cá, como da volta, como alguns passeios, eu fechei com o pessoal na gringa e já escolhi desconto pra vocês. Todo seguidor tem 10% de desconto, entendeu? Nos passeios com eles, que eles são muito joias e são parceiros aqui do canal. Só mandar mensagem pra eles no Insta, se estiver vindo pra Vegas, LA ou São Francisco, e falar que é seguidor desse vídeo, que eles vão dar um desconto bacana pra você. E olha só, meu filho, eu tô aqui na sala VIP, almoçando. Olha que delícia, tudo isso aqui gratuito no aeroporto. Lá fora, um prato desse aqui teria me custado 30 ou 40 dólares, uns 200 reais. Mas quem é aluno do nosso curso Cartão de Crédito Expert ou do curso de milhas, o curso Viajando com Milhas, sabe de cor como é que faz isso, como ser exaltado nos aeroportos sem pagar nada. Se tu quiser participar da próxima turma do nosso curso, é só clicar no link que tá aqui na descrição. Agora eu me despeço que eu vou embarcar pra Las Vegas, que vai ser o próximo vídeo aqui do canal. Las Vegas, tem a lei, tá incrível essa saga pelos Estados Unidos. Espero você nos próximos vídeos. Não esquece que você é um ser humano incrível e pode chegar aonde você quiser. Tchau, viajante. Like no vídeo.